Já passou das 11? Não, falta 4 minutos. Falta 4 minutos para as 11 da manhã. Então você vai vender todos. Vamos fazer uma oração? Que venda todos até as 11. Que venda todos até as 11. Deus ajuda. Vai rolar, não vai? Você acredita? Acredito. Em coisas impossíveis? Acredito. Ah, pode acontecer, ué. Salve, galera marotíssima deste planeta maravilhoso chamado Planeta Terra, mais precisamente no Brasil. Tudo bem com vocês? Onde passam terráqueos por aí. O vídeo que você vai ver hoje é muito interessante. E por que que eu estou dizendo isso? Eu estava gravando outro vídeo, que é o Elogiando Grátis, elogiando pessoas grátis, com o cartaz. Esse vídeo já foi postado aqui no canal. Quando, de repente, uma pessoa me abordou pedindo para comprar o brigadeiro que ela fez para vender. Ela estava precisando vender brigadeiros e queria que eu comprasse. Aí eu pensei, pô, vai querer vender brigadeiro pra mim, pô? Que é isso? Eu? Você acha que eu vou comprar brigadeiro que você tá vendendo? É quando o destino vem até você. Foi isso que eu pensei. Comprei todos os brigadeiros dela e a reação dela você vai ver agora. Foi uma coisa emocionante, espetacular. E a gente vai ver esse vídeo agora. Mas antes, capricha esse dedola maroto no like, porque o like ajuda o vídeo a espalhar por aí. Pode passar, meu querido, não tem problema. Ele passou, alegria total. As pessoas passam aqui. E é pra dar mais tempo de você dar o like, porque o momento do like é esse. Então é agora que a gente vai ver esse vídeo. Big Sonic, solta a vinheta. Pode, claro. Meu nome é Rosângela, sou agente de viagens, estou fora do turismo e estou trabalhando com brigadeiro. Posso mostrar? Você está vendendo brigadeiros. Vamos sentar em algum lugar? Vamos ver aqui. Brigadeiros marotos, é isso? É, eu sou pro turismo, né? Mas como eu estou afastada por motivos de falta de cliente, aí eu fiz o curso no Senac e estou trabalhando com brigadeiro. Legal. Olha, 100% gourmet, tá? Chocolate, cacau, 100%. E leite ninho puro, tá? Leite ninho puro. É muito caro? R$12 uma caixinha. Doze? Com duas eu faço 10 cada. Mas como? E conta um pouquinho a história do turismo. O que aconteceu com o turismo? Então, veio a pandemia, parou geral, né? Eu sou agente há mais de 20 anos, desde 2007. Mas aí depois começou novamente, só que tá muito devagar. Porque tá devagar a minha carteira de cliente é pessoal trabalhador. Entendi. Então não estão viajando. Não estão viajando. Porque a passagem está muito alta. O pessoal corta primeiro o lazer, né? Aí eu fiz o curso no Senac de 3 meses. Para fazer brigadeiro? É confeitaria. Confeitaria. É. Ah, legal. Brigadeiro, você aprendeu uma coisa nova. E aí eu tô trabalhando. Qual que é o seu nome? Eu esqueci. Rosângela. Rosângela. É um belo nome. Rosângela é um belo nome. E o meu é John. E Rosângela, como é que tá vender brigadeiros? Olha, tá dando para eu pagar minhas continhas básicas. Não dá para fazer nenhuma extravagância, mas tá dando pra pagar as contas, porque tá a reserva que eu tinha pra pagar as contas não tá dando. E aí você vende aqui no Madalena? Eu vendo aqui, vendo no Sacomã, encontro com meu filho aqui, que ele também faz, porque ele tá fazendo estágio, eu tô ajudando ele também. Pô, você tá na luta fortíssima, né? É, meu filho faz estágio de radiologia. Como é que você vende quantos brigadeiros aqui? Vende tudo? Eu vendo uma média de uns 50 por dia. 50 por dia. Que é 20 meu e média de 25 pro meu filho. Tem 50 aqui então, é isso? Hoje tem 40. Hoje eu trouxe um pouco menos porque ontem sobrou muito, eu fiquei até muito tarde, eu fiquei até 7 horas da noite. Você tá cansada? Não, ah, mas é, o legal seria vender tudo até essa hora. Que horas são agora? Até as 11 não dá, é difícil, né? Não. É impossível vender até as 11, né? É impossível. Todos os brigadeiros, não, né? Não, não consigo. Não dá. Você nunca vendeu até todos os brigadeiros até as 11 horas? Não. Que hora você chega aqui? 11 horas. Ah, você chegou agora? Cheguei agora. E se você chegasse às 8 da manhã, você conseguiria sair às 11? Também não. Não. Não dá, né? Não, porque de manhã ninguém quer comer brigadeiro, né? Eu tô sentindo que hoje vai acontecer isso. Você vai vender todos até as 11. Deus ajuda. Já passou das 11? Não, falta 4 minutos. Falta 4 minutos para as 11 da manhã. Falta, então você vai vender todos. Vamos fazer uma oração? Que venda todos até as 11. Que venda todos até as 11. Deus ajuda. Vai rolar, não vai? Vai. Você acredita? Acredito. Em coisas impossíveis? Acredito. Ah, pode acontecer, ué. Pode. Então é isso. Aconteceu agora, eu vou comprar todos. Ajuda, não acredito. É isso. Ai, eu não acredito. Eu acredito. Ai, muito obrigada. Ai, juro, por Deus. É sério, vou levar todos. Vou levar todos. Obrigada. Imagina. Ai, vem cá, dá um abraço. Desculpa. Imagina. E aí você pode ir pra casa descansar. Sim, eu tenho problema de hérnia de disco. Tô assim,
fisicamente destruída. Mas eu preciso ajudar meu filho e ajudar as contas, né? Pro meu marido também. Pelo menos hoje você vai descansar, né? Vou. Descansa. Com certeza. É, descansa. Com certeza, eu tô muito estressada. Ah, que bom que eu vou ajudar então. Tá chorando ainda de emoção, mas é emoção feliz, né? Sim. É, dizem que aparecem os anjos na vida da gente, né? Nunca tinha aparecido na minha. Graças a Deus apareceu você. Já apareceu mais vezes. Os anjos estão por aí em todos os lugares. É verdade, toda verdade. Pessoa pode ser um anjo. É verdade. Sabia disso? É verdade. Você pode ser um anjo pra mim também. Eu tô feliz com você aqui. Pode ser Pix? Pode. Obrigada, viu? Imagina. Pagar ou transferir. Agora Pix, pronto. Qual que é o valor? Eu posso fazer a 10, cada um. Vamos fazer 500? Fazer 500 reais. Tá bom. Ó, já foi aqui. Rosângela, 500. Abrir comprovante. Tá certo. Nossa, tá bom? Muito obrigada, viu? Imagina. Vamos lá, então. Eu vou te dar as caixinhas. Ô, Rosângela, posso sugerir uma coisa? Pode ficar e ganha uma flor ainda. Ai, gente, obrigada. E ganha duas flores ainda. Ai, obrigada, obrigada. E ganha um elogio grátis, porque eu tava elogiando grátis as pessoas hoje. Olha. Você é maravilhosa. É, verdade. Não tava aberto a hora que eu não vi. Tava aberto. É, porque eu fico abordando as pessoas paradas. É, verdade. Ai, muito obrigada. Imagina. Deus, muito obrigada mesmo, Deus me pague. Deus te ajude muito a ajudar mais pessoas, viu? E você também. Deus te abençoe muito essa vida, tá? Muito e, obrigada. E não esquece mesmo. Que você também é um anjo, todo mundo é anjo. É só querer. É só querer. Não é isso? É. Aí você escolhe se você quer ir pra casa, descansar ou continuar. É, aí vai de você. Eu tenho medo de estragar meus brigadeiros, então eu vou distribuir um pouco. É, distribui. Os moradores de rua que tem lá no isso. Sacomã. Foi coincidência obrigada, você viu? Me chamar, porque eu tava gravando um vídeo bem na hora que você me chamou, sabia? Eu tava gravando um vídeo elogiando pessoas. Sim. Ele tá gravando ali, ó. O tempo inteiro. Olha, gente. Nossa, não parece que tem 65 anos mesmo, agora que eu tô vendo. Quer ver meu sorriso, é, né? É verdade, o sorriso é bonito. E aí ele filma tudo que a gente faz. Você tem Instagram? Eu tenho Instagram, tenho tudo. E no mínimo você vai postar? Eu acho que eu vou postar. Como que eu te acho? É John Leitão. Eu vou te seguir. Me segue. E a galera que tá assistindo pode seguir também, não pode? Claro. Quem tá assistindo a gente agora claro, pode seguir. John claro. Leitão, em todas as redes sociais. Olha claro. A dica aí pra seguir. Tá bom? Então, olha, obrigado, Rosângela. Obrigada, viu? Deus te pague mesmo. Viu? Adorei você. Também te adorei. Você é uma pessoa sensacional. Quer aproveitar que a gente tá do lado da câmera e mandar um abraço pro seu filho? Meu filho Luiz Gustavo, um beijo. Ah.